A mente dos criadores de conteúdo em redes sociais está derretendo. A maior parte deles ainda não percebeu, mas caíram numa armadilha que os levará ao colapso mental em pouco tempo. Poste o máximo que você conseguir. Se você conseguir postar todo dia, isso vai ser ótimo. If you want to write down one word and stick it in your mirror from this whole talk, the word is volume. YouTube isn't Hollywood. I'm not Stanley Kubrick. You can't succeed here if you're uploading once a month. If you want to succeed here, you've got to show up for work every single day. Cara, que dor de cabeça. Bom dia, você não postou nada nas últimas 6 horas. Desculpa, eu trabalhei até 2 da manhã e acabei pegando no sono. Por acaso você estava dormindo? Já se esqueceu do trabalho enquanto eles dormem? Tá, tudo bem. Eu vou tomar um café e recuperar o tempo perdido. Esqueça o café. Liga o computador aí e comece a criar. Tá bom. Vamos lá, por que não saiu nenhuma palavra ainda? Calma, eu preciso me concentrar. Então é melhor se concentrar rápido. Você precisa criar conteúdo todo dia, lembra? O que você vai postar hoje? Você não pode ficar sem postar. O algoritmo não vai ficar esperando sua inspiração chegar. O número de views já tá caindo. Você vai perder seguidores. Por muito tempo, essa foi a receita do sucesso para crescer no YouTube ou em qualquer rede social. Poste todo dia, mesmo que você não tenha o que postar, e dane-se a sua saúde mental. Não é à toa que a assustadora maioria dos criadores de conteúdo tem experienciado burnout nos últimos anos. E as Big Techs? Bom, elas se comportam como essa aranha australiana. Ela é extremamente parecida com uma formiga, tem 8 patas, mas segura as 2 da frente para cima para imitar as antenas de uma formiga. Ela caminha em zigue-zague como uma formiga e até exala o mesmo odor de uma formiga. Mas quando fica sozinha com uma formiga... a coisa fica feia. A estratégia dessas predadoras é bem simples. Fingir que estão jogando no mesmo time de suas presas, com o objetivo de puxar o tapete delas no final. As aranhas? Sim, elas também. Mas eu tava falando das Big Techs e como elas agem em relação aos criadores de conteúdo. Felizmente, o jogo está mudando. Não porque as Big Techs decidiram ser boazinhas, mas porque o público está ficando mais exigente em relação ao seu tempo. Isso está despertando cada vez mais criadores de conteúdo e fazendo com que eles percebam a armadilha que essas plataformas armaram para eles ao longo dos últimos anos. Estamos vendo um enorme crescimento de youtubers como MrBeast que, depois de descobrir e escapar dessa armadilha, conseguiu mais de 1 bilhão de visualizações em um único mês e se tornou o canal mais popular do YouTube. E o que isso significa para você? Bom, a verdade é que essa mudança trouxe uma ótima oportunidade, não só para quem já é grande nas plataformas, mas também para quem não tem qualquer relevância. Preste atenção nos seus vídeos recomendados do YouTube. Quantos deles são de canais pequenos? Esses canais provavelmente estão indo na contramão dessa cultura workaholic de postar vídeos todos os dias, o que significa que eles estão se livrando da armadilha da frequência. Para te explicar que armadilha é essa e como se livrar dela, precisamos entender como foi que ela surgiu e como chegamos em um ponto onde criadores de conteúdo se tornaram escravos de algoritmos. You know, I think about this, and what about this internet thing? Do you know anything about that? Sure. What the hell is that exactly? Well, it's become a place where people are publishing information. Right. So everybody can have their own homepage, companies are there, the latest information. It's wild what's going on. You can send electronic mail to people. It is the big new thing. São os anos 90, época de ouro da internet. A rede mundial de computadores era um ambiente completamente diferente. Se você não sabe o que é isso, ou talvez isso, relaxa que o tio aqui vai te contar como as coisas funcionavam. Em primeiro lugar, a internet não foi criada para sugar absolutamente cada segundo possível da sua vida, e nem para te deixar preso por horas numa tela do tamanho da sua mão. O objetivo nunca foi conseguir o máximo de cliques, o máximo de engajamento ou de atenção o tempo todo. E muito menos era um lugar para reforçar as crenças que você tinha e dividir o mundo por classes, direita ou esquerda, rico ou pobre, turminha da lacração
educação ou intelectuais. A internet era um ambiente que pessoas comuns utilizavam para expressar seus pensamentos, as suas paixões e seus interesses. Não existia um filtro, um algoritmo ou qualquer mecanismo que entregasse o conteúdo relativo ao seu comportamento. Ou seja, a internet era o que você quisesse que ela fosse. Você moldava a sua própria internet. Eu me lembro de ter um caderno cheio de anotações de links de sites interessantes. A gente literalmente tinha que digitar letra por letra da URL se quisesse acessar algum site. E por muitos anos, tudo continuou minimamente saudável, já que os próprios usuários tinham que buscar ativamente para encontrar os conteúdos de qualidade, e não o contrário. A descoberta de um site relevante era um evento marcante na vida de cada um. O sentimento era como descobrir uma nova terra a ser explorada em meio ao oceano. Até que tudo começou a mudar. Mesmo com o número de usuários crescendo de forma avassaladora, aquela internet cheia de vida começou a passar um sentimento diferente. Quanto mais conteúdo surgia, menos significância eles tinham. Isso fez com que as coisas mudassem drasticamente. Quer dizer, quantas vezes por semana você se pega refletindo sobre como as coisas parecem falsas e vazias atualmente? Todo conteúdo é tão sem alma. Todo mundo usa sempre os mesmos 5, no máximo 10 aplicativos, consome as mesmas ideias e bobagens o dia inteiro, só para acordar no dia seguinte e repetir todo o processo. Nós nos tornamos todos meros zumbis. Afinal, para que se dar o trabalho de participar de verdadeiros debates, se podemos simplesmente nos xingar nos comentários de algum post? Para que trabalhar para mudar de vida, se podemos fabricar a sensação de progresso através de vídeos de motivação? Para que pensar de forma crítica e independente, se nós podemos passar o dia inteiro na masturbação mental, que é ver vídeos de TikTok? O que diriam os fundadores dos Estados Unidos, que encararam a guerra por causa de um imposto de 3 centavos, se eles pudessem presenciar a docilidade e fraqueza da sociedade atual? Todas as músicas seguem o mesmo modelo, todos os filmes seguem a mesma jornada do herói, e nós fomos disso. Having the internet in our home has had a great impact on our lives. Rich keeps up with the stock market and our investments, and I'm able to pay the bills in half the time it used to take me. And the kids are improving in their grades and communication skills. Which makes me happy, as I would sure like them to go to college someday. Don't worry though, it's still cool. The program is by kids for kids, and it's not just for boys either. Para isso. É, pois é, mas isso é só a ponta do iceberg. A inteligência artificial mal chegou e os conteúdos descartáveis, vomitados pelo ChatGPT, já dominam a internet. E isso tudo nos faz questionar. Como foi que as coisas mudaram tanto? O que aconteceu para que algo maravilhoso e revolucionário como a internet se tornasse uma máquina de superficialidades, deteriorando a saúde mental de uma geração? A peça-chave para responder essa pergunta talvez esteja no fim da década de 90. ...1998. Foi nesse ano que Susan Wojcicki alugou sua garagem para dois jovens tentando começar uma empresa na internet, Larry Page e Sergey Brin. E assim nascia o Google. Por mais que, na época, Susan trabalhasse como gerente de marketing na Intel, ela era fascinada pela internet e todo o seu potencial. Tanto é que, apenas um ano depois, ela sai do seu emprego para se juntar ao Google como sua 16ª funcionária. Seu primeiro desafio era encontrar um modelo que permitisse à empresa ganhar dinheiro com seu mecanismo de busca sem comprometer a experiência do usuário. Foi ela quem teve a ideia do AdWords, a ferramenta que permitiu com que anunciantes competissem para aparecer nos primeiros lugares da busca com determinadas palavras-chave. Estratégia essa que, até hoje, é a maior fonte de renda da empresa, tendo gerado mais de 162 bilhões de dólares só em 2022. Mas sua maior contribuição ainda estava por vir. No ano de 2005, nascia também uma plataforma feita para que qualquer pessoa pudesse compartilhar seus vídeos para o mundo. Essa plataforma, que inicialmente foi pensada para ser um site de namoro, foi batizada de YouTube. Susan estava percebendo como o YouTube estava crescendo em um ritmo extremamente acelerado, e ela queria um pedaço dessa torta. Então, em uma reunião com os fundadores do Google, ela apresenta a ideia de comprar o YouTube. Um ano depois, a plataforma foi negociada por 1,6 bilhão de dólares. E depois de alguns anos, finalmente nossa querida Susan conseguiu a posição que tanto sonhava. Ela foi eleita CEO do YouTube. E sob sua liderança, surge a criação de um novo modelo de negócios, lucrativo tanto para a empresa quanto para os criadores.
criadores. A plataforma passou por um período de crescimento sem precedentes. A partir daquele ano, o número de usuários ativos sairia de pouco mais de 1 bilhão de usuários por mês, crescendo até 2,7 bilhões. Quase metade da população mundial acessando o YouTube pelo menos uma vez por mês. As coisas iam muito bem, até que a comunidade de criadores começa pouco a pouco a odiar a CEO da plataforma. Hi everyone. We've seen amazing things in the YouTube community over the last year. Obrigado por tomar decisões que ninguém sequer pediu. Precisamos de uma nova CEO. Os criadores precisam se unir para encontrar um CEO que realmente importa. Um novo CEO. Então, o inevitável aconteceu. Susan Wojcicki, she is stepping down. She announced so in a blog post, and her garage was famously the first Google office, so she's been there for a long time. She's been in the top position at YouTube for 9 years, and she's going to be handing over the reins to Neil Mohan. Susan conseguiu crescer o YouTube. Então, os criadores não deveriam amá-la por isso? Por que eles a odiavam tanto, a ponto de ela ter que deixar o cargo? A resposta está em uma simples mudança no algoritmo. Uma mudança maravilhosa para o YouTube, mas desesperadora para os criadores de conteúdo. Uma palavra, um conceito: frequência. Os anos entre 2015 e 2017 foram considerados os anos de ouro do YouTube. Tudo ia muito bem para todo mundo. Mas quando você para identificar quais eram os YouTubers mais quentes dessa época, você percebe um padrão surgindo. Um padrão que evidenciava uma bomba relógio se formando. A maioria deles eram gamers, vloggers ou canais de opinião. O maior criador da plataforma durante esse período foi o PewDiePie, que basicamente ganhava rios de dinheiro praticamente sem esforço. Não, sério. O trabalho do cara era literalmente isso. Let go. There you go. John Cena. Oh, fuck that! Tudo o que ele tinha que fazer era aparecer todos os dias e fazer alguma bobagem diferente. Olhando para isso, todos os outros criadores começaram a recitar uma passagem bíblica cravada em pedra que dizia: "Postai todos os dias e sucesso terás." Tudo o que você precisava para crescer era criar conteúdos que fossem minimamente divertidos ou interessantes diariamente, e sua vida financeira estava resolvida. E se você parar para pensar, isso era muito lógico. A frequência de postagem era excelente para o YouTube, afinal, o conteúdo fresco alimentava o público, que por sua vez alimentava a conta bancária do YouTube. A plataforma deixou isso muito claro, criando um novo ícone, que evidenciava um conteúdo recentemente postado. Isso fez com que alguns criadores chegassem a uma conclusão lógica. Se o YouTube quer que eu poste todos os dias, será que se eu postar duas vezes por dia, a plataforma vai começar a gostar mais de mim? Ou melhor, e se eu postar três vezes por dia? Mais views para os criadores, mais dinheiro para a plataforma, maravilha. Exceto por um problema. Eu fiz um tratamento de psiquiátrico, assim, de fazer um retiro. Tá ligado? Falar assim: ó, doutor, tô pensando isso e aquilo e não tô gostando, não. Never in my life filmed a video like this. This, forgive me, is just taking a lot. Yeah. Me was sad. Literally feel so weird right now. Me was cry. It just hit me out of nowhere. I'm burnt out. I'm depressed. This is all I ever wanted. And why the f*** am I so unhappy? It doesn't make any f***ing sense. You know what I mean? Because, like, this is literally my f***ing dream. And I'm f***ing so un-f***ing happy! It doesn't make any f***ing sense! A tal receita do sucesso, criada por Susan, havia sido bem pensada para escravizar os criadores de conteúdo. A verdade é que, apesar de essa ser uma das melhores profissões da atualidade, por trazer liberdade geográfica, financeira e permitir com que criadores vivam de acordo com seus próprios termos, existe uma armadilha psicológica nefasta te esperando na próxima esquina. Sim, o YouTube é uma plataforma maravilhosa. É de longe a plataforma que pode te trazer maiores resultados financeiros, sociais e te trazer uma base de fãs capaz de mudar sua vida de forma astronômica. Mas nunca se esqueça, se trata de uma corporação bilionária de tecnologia. Tudo o que os acionistas querem é lucro. A plataforma tem um algoritmo projetado para maximizar o engajamento e reter a atenção dos usuários pelo maior tempo possível. E quem alimenta isso? Nós, os criadores. A armadilha funciona assim. Sempre que você posta um conteúdo, você está trabalhando para o YouTube.
No momento que você clica no botão de publicar, todo aquele trabalho que você teve para produzir o vídeo serviu para que a plataforma ganhasse mídia. Mas você também é recompensado. Sua recompensa vem na forma de atenção do público que já está lá dentro. Até aí, tudo bem, os dois lados realmente saem ganhando. O problema começa quando você percebe que o YouTube não liga para o trabalho e o empenho que você coloca em cada vídeo. Tudo o que ele quer é que você mantenha as pessoas o maior tempo possível presas na plataforma e continue publicando novos vídeos no maior ritmo que você conseguir. Seus primeiros vídeos na plataforma dificilmente vão pegar mais de 20 ou 30 views. Mas se você continuar publicando com consistência e produzindo bons vídeos, em algum momento um dos seus vídeos vai pegar 10 vezes mais visualizações do que de costume. E é exatamente nesse ponto que a armadilha entra em ação. Porque os resultados desse vídeo vão despertar uma série de emoções que funcionam como uma droga no seu cérebro. Você vai querer ler todos os comentários, sua liberação de dopamina vai explodir e você vai sentir uma motivação surreal para criar mais vídeos. E é aí que você vira um peixe na rede do YouTube. Porque, sim, isso vai te trazer uma infinidade de benefícios. Seguidores, atenção das pessoas e dinheiro. Mas uma coisa eu te garanto. Isso vai mexer completamente com o sistema de recompensa da sua mente. Vai ser absolutamente impossível resistir a esse coquetel de neuroquímicos festejando no seu cérebro. Até que, depois de alguns poucos dias, quando você acha que o seu canal vai decolar, os seus resultados despencam abruptamente. É como se o YouTube pensasse: "Ha, eu já dei ração o suficiente pro meu pet, agora tá na hora de parar." E é aí que mora o perigo. Porque, assim como um viciado em drogas sabe que tudo o que ele precisa fazer para sentir aquele prazer de novo é dar mais um tapinha, você também sabe que basta publicar um novo vídeo e o gostinho do sucesso volta. Então você começa a trabalhar como condenado, fazendo de tudo para postar mais vídeos e da forma mais rápida possível. E sabe o que isso significa? Significa que em pouco tempo você vai se tornar um profissional medíocre e descartável, tanto para o público quanto para a plataforma. Imagine um artista pintando quadros. Ele se dedica a cada pincelada, escolhe cores com cuidado e coloca sua alma na obra. Ele não pinta porque o mercado exige uma nova obra de arte todos os dias, mas pelo simples fato de sentir interesse e impulso por criar aquela obra. Agora, imagine que esse artista é forçado a produzir uma pintura por dia. O que você acha que vai acontecer com a qualidade dos quadros dele? Obviamente, vai decair com o tempo, certo? E é exatamente isso que os algoritmos das plataformas fazem com seus criadores. Tudo o que o algoritmo precisa é que você produza, produza e produza cada vez mais. Até que a chama da paixão se apague e tudo o que resta é um criador de conteúdo completamente sugado, fazendo um trabalho porco só para manter sua renda, até que não aguente mais e tenha um colapso. Felizmente, esse caminho não precisa ser seguido. Não se engane, você vai sempre ser pressionado pela plataforma a seguir esse caminho. Mas a verdade é que você não precisa mais ser um refém do algoritmo. Você pode escolher criar conteúdos transformadores, impactantes e que façam a diferença na vida das pessoas. É claro, isso significa ter que dedicar mais tempo em cada peça de conteúdo e, consequentemente, postar menos. Mas fazendo isso, cada obra que você solta é como um pedaço de sua alma, de sua personalidade e realização pessoal sendo impresso no mundo. E quer saber de uma coisa? No longo prazo, isso vai te trazer muito mais resultado, tanto em número de seguidores e visualizações, quanto financeiramente. Sabe por quê? Porque você está gerando um real impacto através de suas ideias. Foi assim que eu consegui crescer o meu canal e construir um negócio extremamente lucrativo, publicando um ou dois vídeos por mês. Você acha que os meus números não caem absurdamente depois de alguns dias da publicação? É claro que sim. A plataforma continua me botando pressão. Mas é exatamente pelo fato de eu estar indo na contramão do mercado que nenhum dos meus vídeos pega menos de 100 mil visualizações há muito tempo. Meus inscritos sabem que podem confiar na qualidade daquilo que eu tô publicando, e isso faz com que eles voltem constantemente, assistam todos os vídeos e meu negócio cresça muito no longo prazo. No fim do dia, quem consome seus conteúdos são as pessoas, não o algoritmo. E pessoas valorizam autenticidade, ideias bem trabalhadas e qualidade. Elas querem clicar em um vídeo e sair dele com o sentimento de que aquele tempo foi bem investido. Seu público consegue farejar a diferença de quando você posta algo só pelos números e quando posta algo que realmente recebeu investimento energético, emocional e intelectual. Da próxima vez que sentir a pressão de postar apenas por postar, pare tudo, respire fundo, reflita se aquele conteúdo é algo que realmente te dá orgulho de criar e siga em frente.
Esse caminho de vida é possível para quem persiste, mas cuidado, existem outras armadilhas te esperando no caminho. Uma delas são os tais vídeos curtos. Para entender melhor, é só assistir o vídeo que tá na tela. Vai lá, agora. Eu sou o Abraham e essa é a minha verdade.